O teclado é um eletrofone que normalmente possui 61 teclas. Existem versões com 88 teclas. Iguais ao piano. Seu nome correto? É sintetizador. Seu criador foi Robert Moog. Em 1964, sua principal característica é produzir sons de quase todos os instrumentos musicais. O teclado ficou muito popular por produzir todos esses sons. Um músico grego chamado Ianni foi um dos responsáveis por tornar o teclado um instrumento famoso em todo o mundo através de sua música instrumental contemporânea. O mellotron é um eletrofone criado na Inglaterra antes dos teclados que hoje conhecemos. Apesar de usar a energia elétrica, ele aciona um sistema mecânico para produzir seu som. O mellotron possui 2 teclados e 18 sons diferentes. Seu modelo mais famoso, o M400, tinha apenas 4 sons: flauta, violino, metais e coro de 8 vozes. O mellotron foi criado atualmente para relembrar o M400. Franz Liszt nasceu na Áustria em 1811 e é considerado por muitos músicos o maior pianista de todos os tempos. Foi amigo de Chopin aos 36 anos. Era um ídolo em toda a Europa. Em 1841, teve início em Berlim uma febre histérica nas apresentações de início, que futuramente ficou conhecida como Listomania. Liszt é o autor de obras famosas como As Rapsódias Húngaras e Sonhos de Amor.